Babu, como é que nós estamos de picolé aí? Prepara tudo. Vai ter muita criança ali na frente. Ih, tranquilo, seu Tião. Aí, tem pipa pra caramba aí. Muito picolé. E é isso aí, quem não chora não mama. Valeu, seu Tião. Calma aí, peraí. Vem logo, bora. Garrafão de vinho, velha. Garrafão de vinho. O osso troca por picolé de pipa. Alô, dona Maria. Sabe que eu não gosto. Ai, Pedrinho, tu não viu o carro troca-troca não, cara? Pô, tem garrafa aí não? Não, tô muito querendo. Pensa onde teu pai mora. Lá não tem nada. Eu sei. Lá não tem nada. Não tem não. Pô, tô querendo picolé, vamos logo. Não posso. Tô cuidando de Juquinha, ele tá dormindo. Então quer dizer que tu vai perder o carro mais uma vez? Pô, vai ser rápido. Antes dele acordar, nós já estamos de volta. É? Vambora? Aí, tá ouvindo? Eu não vou esperar mais ninguém. Eu vou ir sozinho atrás do carro. É, bora. Tá bom, vamos uma vez. Alô, dona Maria. Vem cá nessa bacia. Picolé, petit, pipa. Sua mãe. Até parece que você não se lembra da surra que eu tomei quando você teve essa ideia de trocar ela por pipa. Aí, sorte sua, o carro troca-troca já tinha descido. Peraí. Já sei que assim, vamos lá no seu Antônio. Boa ideia, cara. Eu não. É, boa ideia sim. Eu não vou lá, o seu Antônio é muito brabo. Ah, até parece que você não quer o picolé. Deve ser medroso. Ah, você vai espertar agora. Ah, eu quero picolé, mas eu não quero enfrentar o seu Antônio, não. Se você não quer largar a gente, então vai pra casa de dinheiro pro teu pai. Eu sei que ele não vai me dar. Gente, olha, o carro tá com você, tá golzinho. Trocando por picolé, Pintinho, Pipa. Alô, dona Maria. Primeira essa bacia. não deu. Minha mãe teve que trabalhar e eu tive que cuidar de Juquinha. Mas ela já voltou, né? Por quê? Porque eu vi ele lá embaixo, atravessando a rua com uma garrafa na mão. Eu tenho que ir. Pedrinho, ô, Pedrinho! Pedrinho! Ah, volta! Ai, volta! Assim não dá. Picolé, petit, pipa! Garrafa velha, bacia velha, gostosa. Cadê aquela bacia? O carro do troca-troca tá descendo a ladeira. Alô, comunidade! Cadê aquela bacia velha jogada no quintal? Cadê seu irmão, moleque? Você tá dormindo no sofá? Tem ninguém dormindo no sofá. Cadê seu irmão, moleque? O que eu te falei? Vai lá no quintal da Dona Isalda ver se ele tá lá. Vai lá! Filha, é só dor de cabeça. Qualquer hora dessa eu largo isso tudo. É só eu querer. Bora, bora! Espera! Ai, a garrafa lá esperando a gente. Ô, princesa. Calma aí, Pedrinho. Oh, calma! Quando ele pegar e pegar outra caixa, você vai lá e pega as garrafas. Eu não. Porque não pega a sua. Eu não. Então o que tá fazendo aqui? Eu pego uma garrafa e fico sem picolé. Vai. Vai, me ajuda. Vai, ajuda ele, ajuda. Vai. Ajuda, Lu! Vai te comer um pouco, cara! Bora rápido! Bora logo! Epa! Vambora! Ô, seus moleques safados! Larga minhas garrafas! Larga minhas garrafas, eu vou dar uma surra em vocês! Quero ver, seu velho pontudo! Não me chame assim, seu filho de bêbado! Repete mais uma vez! É isso mesmo que você ouviu! Seu pai é um bêbado e que vive batendo na sua mãe! Ele é um vagabundo! Não é à toa que você é assim também! Me dizem! Você quebrou minha garrafa? Caiu da minha mão sem querer! Vagabunda! Ah, não me esqueci, não. Ele também me roubava as garrafas. Ele e os amigos bêbados dele. Você fala isso de novo, eu mato você! Vou te pegar, vou te dar uma surra! Você vai ver! Alô, garotada! O carro do Troca-Troca está passando em sua rua! Isso não vai ficar assim, seus moleques! Eu ainda vou pegar vocês! Ah, safado! Última chance, hein, molecada? O carro do Troca-Troca já tá indo embora, hein? Vamos tirando esse pijama! Olha o quebra-mola, meu carro vai acabar desse jeito. Meu Deus do céu! Babu, presta atenção que a criançada tá vindo correndo aí com a garrafa na mão, hein? Tranquilo, seu tio, tranquilo, que não chora na mão. Vamos lá, cansado, calma. Olha, criançada, o carro do Troca-Troca tá parado na sua rua! Calma aí. Eu vou deixar ele passar. Aí, esse aqui é muito bom, louco. Que é isso? Peguei o que eu queria. Só vaso de açaí. Baba não. Vamos soltar lá em cima. Bora! Bora agora! Agora, bora! E ela, Pedrinho? Levanta aí. Pô, se machucou, né? Pô, aquele moleque é mó vacilão. Deixa eu pegar ele na rua. Vou destruir ele. O que tu tá fazendo aqui? Onde tu arranjou a garrafa pra trocar por esse pintinho? Eu achei a garrafa. Por que você não pegou uma pipa? Eu gosto de pintinho. É, quero só ver. Tudo bem com você? Tudo. Quer um pedaço? Não, obrigado. E aí, cara? Se machucou? Não, só cai só. Cal, sabia que ia dar errado. Fica quieto, seu gordo. Se machucou, cara? Não, tá tudo bem. Se machucou, sim. É, vem cá, ele é seu irmão? É. Ah. Ô, Babu, pega pra mim 2 pipas e um picolé aí, por favor. Aí. Ó, esse picolé é pra você. E essas 2 pipas pra você. Depois você dá uma pipa pra ele, tá? E vão pra casa pelo canto, com calma. Tá bom? Aí, como no quintal da Dona Isaura, só tem manga madurinha, vambora? Lá tem fantasma. Ah, ô, deixa de ser medroso. Ó, negócio seguinte, semana que vem eu quero 2 garrafas a mais, hein? Viu? Nada de graça.